Bom dia, estamos indo pra igreja. Não me maquiar agora, eu sempre gosto de me maquiar no carro. Primeiro. Que aí eu tenho mais tempo pra fazer o que eu quero em casa. Quero mostrar pra vocês o meu look. Meu marido vai mostrar pra vocês. Primeiro dele, olha. Olha que lindo. Ó, oh, tô Cadê? Com essa roupa. Vai mostrar o nu. Ó. Oh. Chique. Poderosa. De bota, só que milanesa. Eu só tenho bota de salto e a gente vai andar muito hoje, então não tem como eu ficar, né? É verdade. Andando de salto. Gente, eu ganhei essa bota aqui ontem. De presente. Fala aí, amor. Conta aí é o meu testemunho. Testemunho. Ele não tinha botas, agora tem uma. Me abençoaram com uma bota ontem. Ficar de pé. E eu agradeço a Deus. E a gente tá nessa belíssima Itália aqui. O frio ainda não chegou violento. Mas tipo, agora tá um solzinho. Se você ficar no sol, fica quentinho. É. Se você ficar na sombra, fica friozinho. Isso. E vamos pra igreja cultuar. Vamos, meus amores. Vamos. A gente vai almoçar aqui com a pastora Roslyn. Vou tentar mostrar pra vocês o que a gente vai comer. Treinamento, né, amor? Não é treinamento, gente. O nó já nasceu. Vocês já nasceu. Uma coisa interessante que o nome do restaurante é. Qual é o nome do restaurante? La Forqueta, que é gafu. Olha só, interessante, né? E agora a gente vai passear e é só eu e meu marido. Agora Josué vai passear com a gente. A gente vai ir no Duomo, a gente vai dar uma passeadinha, a gente vai comer gelato. Comer gelato. Yeah! Gelato no frio. Não tá frio. Eu prefiro ir no Starbucks tomar um café, né? Starbucks. Então a gente vai no Starbucks. Não sei ainda, meu marido fez toda uma programação e vamos ver o que vai sair. A gente viu aqui o mapa e vamos seguindo. Hoje só estamos nós três. Quatro com Noah, né? Noah! Acabamos de pegar o metrôzinho aqui e vamos pro Duomo. Colocar meu óculos também. Eu tinha esquecido de colocar meu óculos. Vamos ver. Melhor. Tchau, trenzinho. Tchau, trenzinho.
você deve falar mais inglês. Inglês? Por quê? Porque em inglês você aprende italiano. Calma. Sol, olha esse lago, estamos em Veneza agora. Veneza! Só que não, mas olha que belo. Viemos na Primark, meu marido não queria vir, mas eu tive que vir aqui na Primark ver um negócio que eu queria muito ver. Outra coisa bem interessante é que eu tirei essa blusa que tava muito quente, tá ficando mais quentinho agora. Vamos entrar aqui na Primark só porque eu quero ver uma bota, só isso que eu quero ver, e um negócio de Natal que eu vi. Essa Primark aqui tem 3 andares, se eu não me engano. Estou procurando uma bota, acho que é essa daqui. Deixa eu ver. Meu número é 36. Essa Primark tem muito mais coisas. Tipo assim, sensacional. Eu gostei muito. Tem muito mais coisas aqui. Depois posso fazer um tour pra vocês. Tudo 16. 4 hambúrgueres, 2 caixas de batata e um pra mim que meu marido comprou, que hoje eu posso. Pô, o Starbucks é ali atrás, amor. Você tá perdendo. Não. Não é ali atrás, ali. Ah, tá. Não. Eu já fui nesse Starbucks. Vai, amor. Você vê na vista. Olha. Lá dentro é o... Eu espero não esteja muito perto aí. Bora. Para. Um dia eu quero vir. Nessas horas, cara. Do seu quê? Nessas horas, eu não consigo ver nada, aquele caixinha. É, de ficar baixando. Agora um dia eu quero vir passear em todas as lojas que eu quiser. Meu marido vai ter que estar comigo em todas as lojas. Ah, é muita loja. Todas as lojas. Você tem que vir sozinha, você tem que vir sozinha. Todas as lojas que eu quiser. Olha, vai, amor. Olha, olha essa roupa dessa mulher diferente, gente. É tipo um vestido de. Roupa de doido, roupa de doido. Inferno. Não, tá legal. Eu teria um desse, eu teria. Teria nada? Teria sim.
Roupa de doido. A mulher viu que você tava olhando ela. Deu tchau pra ela, ela sorriu. Ela deu o dedo pra Bia, gente. Ela sorriu, ela disse assim, não deu não. Faça o dia de alguém feliz, dá um sorriso. Eu podia falar, Bela, tchau. Moça, você acabou de perder a melhor vista. Você tava olhando pra mim, a gente passou pela vista do castelo, mó bonito, né? Ah, que pena. Eu gravei, você que não viu. Viemos aqui tipo num shoppingzinho que meu amor trouxe a gente. Que os prédios bem assim, elegantes. Tá bom? Eu tô em busca de um café. Gente, quando eu vim aqui a primeira vez, tava bem frio. E eu ficava mostrando pra Bia por uma imagem. Falava, amor, aqui é muito bonito, aqui é muito bonito. E aí bonito. Depois eu desliguei e chorei. E aí ela desligou, chorou. Foi porque a gente e eu falei, longe. Um dia eu vou te trazer. Você me trouxe, beijo. A gente acabou de inventar essa história. Beijo. Não, mentira, eu trouxe mesmo a Bia aqui. Mas você não mesmo, falou, né, amor? Mas não falei nada disso. E agora beijo. Olha o Ike aqui, não sabia que tinha Ike aqui. Não, foi, mas eu não tô achando o lugar. Josué, só que ele tem uma câmera, ele faz live stream, ele tem câmera. Fala que amor que a gente achou esse óculos. Gente, esse óculos aqui foi o óculos que o Facebook acabou de lançar com a Ray-Ban. Que ele fala com você, tem o chat GPT dentro do negócio, ele faz live pelo óculos, ele grava vídeo, ele faz de tudo. Coloca aqui em mim. Oi, Siri. Zoeira, Siri, da Apple. Uau! Já pegamos tantos, né, amor? Já. Tantos metrozinhos. É muito fácil. Esse aqui eu comprei ali, ó. 20 euros, 5 copos. É, esse aqui é agora, bom. Agora, esse aqui eu não compraria. 18 euros uma xícara. Eu compraria, gente. Natal, né? Eu queria um desse. 6 euros. Mas é porque é reciclável esse. Mas eles são bons, eu já. Você não joga fora. Gente, a gente decidiu vir aqui ainda hoje à noite. Mó, a luz tá horrível. Olha ali, mostra ali o prédio. Olha que da lindo. Mó, fecha os olhos. E agora olha pro Duomo. Eu te aviso, qualquer coisa. Chique, chique.
Gente, é assim, outro nível, né, amor? É inexplicável pensar que alguém construiu isso. É inexplicável. Não tem como explicar. Não tem como. Pega essa foto, Josué. Caraca. Olha só todos esses detalhes. Cada lugar tem uma escultura. Sério, sensacional. Aí aqui é uma parte de lojas. Estamos indo embora. A gente veio aqui na Primark porque meu marido tava com o pé doendo. Comprei esse negocinho de Natal, R$1,80, e comprei uma velhinha que eu mostro pra vocês. E agora estamos indo embora. E eu tô assim, cansada. Eu, Noah, tá pedindo arrego, falando: senta, mamãe, senta. Minha lombar tá pegando, puxando um pouco. Mas é porque a gente andou muito. Mas que bom, andar faz bem, né? Ainda mais nessa época de gravidez. E agora a gente vai pegar o trem, estamos indo. E foi esse nosso vlog aí. Vamos continuar andando nesse vlog. Caras que treinam ele falam isso, mano. Cheguei em casa agora, deve ser umas 10h30. E eu coloquei essa carinha de triste, porque eu perdi um negocinho que eu comprei, que eu tava na mão. Foi um e pouquinho, então foi bem baratinho, né? Mas fiquei triste, que eu queria já decorar. Mas eu comprei essa bota aqui, pra usar no dia a dia, na Primark. Foi 11 euros, eu tava sentindo muita falta. Por exemplo, eu vou no mercado, eu tenho que calçar tênis. Essa botinha aqui é prática e ela é muito, muito quentinha. E eu comprei uma velhinha também que tava muito barata lá de Natal. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. É... essa velhinha assim. Ela é grande, gente, ó. Ela é de Natal. E ela foi R$3,50. R$3,20? Ah, não. R$3,50 mesmo. E ela tem um cheiro maravilhoso. Deixa eu ver de que ela é. É, não fala de que ela é, mas ela tem um cheiro muito bom. E eu, foi isso, gente. Eu perdi, mas espero que uma pessoa ache e fique feliz. E ter achado, né? É, e agora eu vou comer dois ovinhos que me deu vontade, desejo de comer ovo. Eu tô amando comer ovo na gravidez. Nossa. Ovo, todo dia de manhã eu tô comendo ovo frito com tomate. Hoje eu não comi, porque eu não queria fritar pra ficar fedendo pra ir pra igreja. Mas eu tô comendo todos os dias, dois ovinhos fritos. E é isso. Vou terminando o vlog por aqui. O Senhor te abençoe e te faça feliz.